Bom dia. Já acordei foi cedo, viu, gente? Já tô até aqui com o cabelo em pé, que eu tô lavando roupa na mão porque a nossa máquina quebrou e até chegar a peça vai demorar um pouquinho. Então a gente não pode ficar sem roupa, né? Eu já estou lavando a roupinha aqui na mão e o boyzinho botei para limpar o quarto, gente. Já arrumei o guarda-roupa, deixei as roupas tudo arrumado. Já lavou o banheirinho, né, Já príncipe? lavei. Tô cansado. Cansado de quê? Só de lavar um banheirinho agora, limpar o chão. Tá limpando o chão e passar o banho. Olha, é assim. É um lava o banheiro e senta. Aí limpa o chão, senta. É babado. Você tá babado mesmo, hein? Cansa pra cacete. Quê? Cansa pra cacete. Vamos Isso é trabalhar. porque é só um quartinho. Imagine se fosse uma casa inteira e ainda fazer almoço todos os dias. Não é fácil não, filho. Vida de quem é dona de casa, isso é porque a gente não tem nem filho e é só um quarto. Imagina se fosse uma casa inteira. Era, Toy, a minha vinha era pra você fazer, porque a gente é gastado com compromisso. Quê? Mulheres é gueira, todas as mulheres são gueira. Todo dia limpar chão, fazer comida pros seus maridos, pros seus namorados, lavar suas roupas todo dia, segunda a domingo. Tá bem pra É vocês. isso mesmo. Aí eu não tenho paciência, É não. isso todos os dias. E vocês lavando o Parabéns. banheirinho, limpando o Vocês quarto, é uma tá? guerreira e eu hoje merece uma flor todo dia. Esse homem merece mais viralizar mais de vocês. Valorizar, É né? mais de vocês, viu? Chega a tá suando, olha isso aqui. Gosto é assim, trabalhar. É barba.